agora a gente vai estar aqui, ó. A gente vai estar na praia de Armação. Então vamos lá, acabamos de chegar aí. Vamos lá dar a caminhada lá. Ah, vamos lá, né, galera? Acabei de abastecer a XR ali. É que é assim, né? XR toda hora tem que estar abastecendo, porque o tanque é só 8 litros. Então faz parte, né? Então vamos lá. Praia gostosa pra caralho. Praia bonita pra caramba. Fica aqui de boa, né? A gente vai lá ainda.
Ah, não, mano. Tava indo na praia ali. Aí, porra, o cara peladão na praia. Ele, sei lá, só tava indo pra praia certa. Eu ando pra praia dos pelados ali. Tô com a minha mina aqui, minha mulher. Não dá, né, mano? Porra. A única pistola que minha mulher pode ver é a minha, né, mano? A dos outros, não, né? Tô fora. Deixa eu pegar a meia volta aqui, mano, e vazar. Então é isso aí, galera. Tamo curtindo umas praias aqui. Agora voltando. Então vamos lá, né? Daqui a pouco pegar a XR-inha aí. Dá mais um rolê, acho que... Porra, galera, é isso mesmo. Fui pesquisar no Google ali. Porra, caralho, era Praia dos Pelados lá, mano. Tava entrando na Praia dos Pelados lá, só que lá você pode entrar com roupa, tá ligado? Falei, puta que pariu, tinha um cara lá, peladão. Ah, não, mano, deixa eu voltar, né? Você é doido. Beleza, galera, tamo saindo aqui, ó. Pô, qual praia que é essa mesmo? Praia Mole, né? Praia Mole. Estamos saindo aqui da Praia Mole agora. Vamos ali na Barra da Lagoa. Tem um rio que cai ali no mar, ali, bem tesão de olhar. Vamos lá, né? Vamos dar mais uma passeada lá. Bora lá. Galera, chegamos aqui na Barra da Lagoa agora. A gente vai partir ali em direção da prainha. Beleza? Então, hoje vai ser a nossa última trip. Estamos cansados de andar. Estamos cansados de andar e comer, né? Porque comemos pra caralho também. Então, a gente vai agora lá, beleza? Vamos lá, vamos lá. Finalizando o vídeo de hoje aí. Finalizando não, né? Amanhã tem mais, né? Mas hoje o nosso dia aqui já deu por visitar as praias, né? E bora lá, né? Fiquem com a gente aí. Falou!
9. É isso aí, galera. Chegamos aqui no hotel em Bombinhas. Agora vamos descansar, vamos trocar, vamos pra praia ali dar um rolê. Nossa, tá cansativo. O XR tá cansativo mesmo. Vamos lá, né? É 82.980.090. Ah, chegamos, galera. Ai, meu Deus do céu. 113, vamos lá. 113. Tá aí, ó, o hotelzinho aqui já é mais maneiro, já. Piscininha. É, quem escolheu foi a esposa, né? Deixei a esposa escolher, que ela escolhe certo. Senão, o homem não sabe escolher porra nenhuma. Ah, não. Tem uma... aqui, ó. Cama de solteiro, mas... ah, pra ligar. Pra aqui, pra ligar. Tá aqui, ó. Tem nada ali? A chave que ela te deu. É isso aí? Ela botava no quarto a chave? Esse troço aí? Ah, não. Tá aqui, tá aqui. Agora sim, descansar. Ah, o quartinho simples aqui. Ali, ó, caminho. O que importa é dormir bem. Dormir bem e cagar, né? Porra, lugar pra cagar é excelente. Então é isso aí, galera. A gente vai pro... se trocar, vamos pra prainha ali agora. Nós. Ah, agora é isso aí, né? Pegar agora aqui. Estamos chegando na praia, descansar. Lá em Floripa foi massa, mas nós andamos pra caralho, né? Foi. Hã? Nossa, muito. Nós andamos demais, mano. Aí, agora aqui a gente vai deitar ali na areia, dar uma cozinhada, ficar ali. Estamos chegando. Vamos lá, né, galera? Curtiu o solzinho, tamo... finalzinho de... não, hoje é dia 1 já de maio? Não, dia 3, amanhã é dia 1. Ah, não, amanhã é dia 1 de maio. Solzão, né, mano? Tá raiando. Tá lotado, tá? Tá lotado mesmo. Vamos andando lá. Acho que dá pra gente andar então. Não, acho que dá. Hã? Né? Valeu. Maneiro aqui, hein, galera. Porra. Agora vamos achar um lugarzinho ali pra sentar, né? Se der coragem, entrar na água, dar uma relaxada. O dragão vermelho. Agora... será que é mais... acho que já é aqui, já, né? Deixa eu pegar do outro lado. Thank you.
vai fazer só a entrada e depois eu entro. Você tá no fundo, aqui na beira ali. Isso aí, galera.
Paramos aqui em Balneário Camboriú, vim dar um beijo aqui na minha mãe, na minha irmã. Nossa, viagem cansativa. Minha mãezona aí. 70 anos, né, mãe? Carinha de 50. Fala a verdade. Ah, não. 59. Fala aí, Camila. Essa é anos? Novinha. É. Eu tenho 25. Aí, ó, 25, um cara de 40. Então é isso aí, galera. Vamos agora partir o Curitiba, né? Ah, ali a bateria da câmera acabou. Bateria não, o chipzinho da câmera acabou. Agora pra frente vamos gravar com o celular. Não vai dar pra gravar a viagem em si, mas chegando lá em Curitiba lá, vai dar um total de 800 km aí, andando de XR, é isso aí. Motinha viaja, dá a volta o mundo, mano, mas as costas viram em três, né? Tá foda, não tá fácil. Oh, meu Deus, deixa eu falar. Ele veio pra Balneário Camboriú, que eu moro aqui, né? Aí ele, mãe, não dá, essa motinha nunca mais eu vou... Da última vez, né? A primeira, né? Que você é, a primeira vez. Não dá, essa moto não dá, nunca mais eu venho com ela não, porque ela é muito dura, não sei o quê. Daí de novo. É, mas a aventura é o que vale, né? A dor a gente recupera. Aí, valeu, galera. Isso aí, galera, acabamos de chegar da viagem, foram um total aí de mais ou menos 800 km, né? Então aquela coisa, né, a gente saiu cansado e chegamos destruído. Não foi fácil. Então isso aí, galera, graças a Deus chegamos, deu tudo certo a viagem aí, estamos de boa. Minha mulher nem aguenta mais que de cansada, já vai entrar para dentro aqui. Vou gravar um videozinho rapidinho aqui que ela quer descansar. Então é isso aí, galera. A média de litros, né, foram 22 km por litro, né? Lembrando que ela tá com carburadorzão, né, de competição, full pro, escapamentão aberto. E também a correia ali, a coroa, ela tá a coroa de 46 dentes. Uma coroa de 46 dentes. Mas assim, a moto tá com torque demais, a gente chegou ali, fiz a média de velocidade ali no celular na reta, pegando 120 km por hora, tá bom, né? Para uma moto que tá com uma relação de 46 dentes, mas o objetivo era ter torque, né? Tanto que eu deixava em quinta, mano, precisava pôr a mão para ultrapassar os caminhões ali e tal, e aí de boa, né? Assim, né, galera, eu falo a verdade, né, não é uma moto pra viajar, né, pô, o estilo da moto já diz tudo, né, é uma moto aí pra pôr na trilha, andar na cidade e tal, mas viajar não é o ideal, né, mas é aquela coisa, aguenta, se você não tem outra moto, dá pra viajar, com certeza, né, agora eu quero ver esse final de ano aí, né, chegando no final de ano, acho que eu vou vender meu carro, comprar uma Big Trail, né, pra poder fazer umas viagens maneiras, tava pensando em pegar uma F800, aquela BMW. Então, vamos ver o que vai dar, né? Vamos acompanhando o canal aí. E é isso aí. A minha esposa curtiu viajar. Primeira viagem dela longa de moto assim, né? E agora a gente espera poder fazer mais viagem longa. E é isso aí, galera. Então, espero que tenham gostado do vídeo aí. E é isso aí.